Oi pessoal, vamos falar de impairment. Impairment é um assunto que as bancas adoram cobrar. Ele acaba tendo uma variação, assim, uma gama de perguntas possíveis bastante grande, mas o que a gente observa são algumas perguntas recorrentes. Então é disso que eu quero falar aqui para você, para o nosso concurso. Quando a gente fala de impairment, estamos usando uma palavra em inglês importada lá do IFRS para a gente falar sobre perda estimada de ativos. Lá na Lei 6.404, artigo 183, ele vai falar do impairment quando ele fala dos critérios de avaliação do imobilizado e do intangível. Então vamos pensar um pouquinho nesses grupos que vocês já estudaram aí para a gente entender por que que eu preciso de uma regra de impairment. Eu estou falando de imobilizado e de intangível, que são dois grupos que registram bens que eu não tenho a intenção de vender. Então, se eu não tenho a intenção de vender, de baixar, de realizar, o que acontece? Eu tenho itens que ficarão comigo por longos períodos. Isso significa que o valor original, ou mesmo o uso original, a intenção original que eu tinha para esses bens, pode mudar muito ao longo da vida dele comigo. Isso não acontece em geral com as coisas que eu realizo rapidinho. Imagina uma empresa normal, ela tem lá um estoque para ser vendido. A maioria das empresas vai girar o estoque a cada 3, 4 meses. Isso significa que você compra uma mercadoria, você vende. Se você tiver que fazer algum ajuste de preço, se tiver alguma variação na compra que você faz do seu fornecedor, isso vai se resolvendo automaticamente, porque o ciclo desse bem contigo é muito pequeno. Você fica pouco tempo com esses itens. Isso é completamente diferente do que acontece com um imobilizado, com uma máquina, um equipamento, um edifício, um contrato de licença de uso de software, por exemplo. São coisas que vão ficar comigo durante um longo período. Então, se eu penso na contabilidade dos ativos em geral, para todo ativo tem uma regra de redução ao valor recuperável. Muda o nome da regra. Mas se a gente pensa, imaginem aí um balanço patrimonial e vamos descendo na linha a linha. Quando eu penso no contas a receber, existe algum mecanismo legal de reconhecer a desvalorização do contas a receber? Sim. Existe a inadimplência estimada, que eu chamo de perda estimada no recebimento de créditos. Toda vez que eu acho que eu não vou receber tudo aquilo, o que eu tenho que fazer? O que eu sou obrigado a fazer? Reduzir o meu contas a receber contra despesa. Então eu já reconheço no resultado essa perda estimada e mantenho essa conta reduzindo o meu clientes, o meu contas a receber. Isso vai ser feito usando quais regras? A minha estimativa de perda daquele contas a receber. Aí descemos um degrauzinho lá no balanço. Vamos pensar no estoque. Existe algum mecanismo de reduzir o valor do estoque quando existe uma perda de valor? Sim, existe o CPC 01 lá que vai falar de redução ao valor recuperável de ativos e que vai falar também do estoque junto lá com o CPC do estoque. Então, se eu tenho uma desvalorização naquele valor dos bens que compõem o meu estoque, se eu tenho a expectativa de que o benefício com a venda daqueles estoques vai ser menor do que o valor que está registrado, o que eu tenho que fazer? Faço uma redução. Faço essa perda estimada na realização do estoque, também em contrapartida de uma despesa. E assim é com tudo. E não poderia ser diferente com o imobilizado e o intangível. Acontece que o imobilizado e o intangível, eles precisam de uma regra mais específica, porque é mais difícil de calcular essa perda deles. Tanto o imobilizado como o intangível já tem as suas regras de reconhecimento dessa desvalorização normal ao longo da vida. Então, quando a gente fala de imobilizado, a gente tem a figura da depreciação, da amortização, da exaustão. Quando a gente fala do intangível, a gente tem a amortização. Então, já existe um reconhecimento dessa perda de valor sistemática ao longo do tempo. Só que
às vezes isso não é suficiente. Às vezes, o valor que eu espero ter de benefício com esse bem, ou mesmo o valor que esse bem tem no mundo externo, é muito diferente daquela estimativa que eu tinha e eu preciso fazer uma correção. Então, para isso surge o teste de recuperabilidade. O teste de recuperabilidade é um procedimento de verificação para eu observar se existe ou não uma perda a ser reconhecida. E no que consiste esse teste de recuperabilidade? Eu vou comparar o valor contábil do meu imobilizado e do meu intangível com o valor recuperável. Toda vez que o meu valor contábil estiver maior do que o valor recuperável, eu tenho um problema. E tem um problema por quê? Porque o conceito de ativo me diz que um ativo precisa ter expectativa de benefício econômico futuro. Se a expectativa do benefício econômico futuro que eu tenho é menor do que o valor contábil, eu tenho um pedaço na contabilidade que não poderia estar registrado como ativo e precisa ser baixado. Então, quando o valor contábil é maior, eu vou ter uma perda. Se o valor contábil é menor ou igual ao valor recuperável, eu não preciso fazer nada. Qual que é o trabalho que a gente vai ter na prova? Qual é o exercício que a gente vai ter que fazer na prova? É apurar o valor contábil e o valor recuperável para poder concluir se existe a perda, se existe o impairment ou não. O que tem acontecido nos exercícios? Cada vez mais a gente tem valores prontos de valor recuperável. Então, a maior parte dos exercícios tem nos dado pouco trabalho no cálculo do valor recuperável. Por outro lado, a gente tem bastante trabalho em chegar no valor contábil. Que é o valor contábil? Valor contábil é a soma de tudo que está registrado na contabilidade para um determinado bem. Então, eu vou pegar o custo original. Quando eu falo aqui do custo original, eu já estou falando da soma de todos aqueles valores que foram registrados quando da ocasião da obtenção desse imobilizado, desse intangível. Então, o que eu quero dizer com isso? Ah, é o valor que eu paguei ao fornecedor, mais o desembaraço aduaneiro, mais o frete, mais a montagem, menos os tributos recuperáveis, toda aquela conversa que vocês já estudaram no imobilizado e no intangível, certo? Então, eu pego o valor original, diminuo depreciação, amortização, exaustão. Diminuo a depreciação, amortização, exaustão acumuladas, né? Quer dizer, tudo que eu já depreciei, amortizei ou exauri desse bem ao longo da vida. Menos alguma perda estimada, algum impairment que já tenha sido lançado no passado. A soma disso aqui tudo vai ser o meu valor contábil. E isso aqui eu vou comparar com o valor recuperável. O valor recuperável vai ser o maior entre duas opções. Vou repetir. O valor recuperável vai ser o maior entre duas opções. A opção 1 é valor líquido de venda. Precisamos exercitar a nossa flexibilidade com essa terminologia. Não necessariamente o exercício vai usar esse nome que está escrito lá no CPC, valor líquido de venda. Vai aparecer como valor de venda, valor justo, valor de mercado, valor atual. A gente se adapta ao nome que vier. O cuidado que eu tenho que ter é que valor líquido de venda significa por quanto este bem ou esse direito poderia ser vendido hoje, diminuídas as despesas diretamente relacionadas com essa venda. Então, se o exercício falar, essa máquina poderia ser vendida com 100 mil, mas eu vou gastar para tirar ela de onde ela está 5%, o valor líquido de venda é o 100 mil menos 5%. Tudo bem? Número 2, opção 2. Opção 2, valor em uso.
Flexibilidade no termo aqui também. Valor em uso vai aparecer como? Valor do benefício econômico futuro esperado, valor futuro ou valor presente dos fluxos de caixa futuro esperados ou valor em uso. O que que é isso? É quanto de benefício eu espero obter com esse bem, de onde eu estou hoje até o final da vida útil dele para mim. Só que como eu estou falando de coisas de longo prazo, o benefício que eu estou calculando lá na frente tem que ser trazido a valor presente. Então é quanto eu vou obter de ganho ainda com esse bem trazido a valor presente. O exercício muitas vezes vai falar assim: ah, a empresa espera produzir 50 mil caixas do produto X usando este bem. Cada caixa é vendida por 10 e custa 7. Então, 50 mil caixas vezes R$3 de lucro é o benefício que eu espero ter com ele. Se eu tiver alguma taxa de desconto, vou trazer isso a valor presente. Mas, como eu disse para vocês, quase sempre isso aqui está aparecendo. Pronto, o exercício joga lá para mim, valor em uso, tanto. O que eu preciso saber, então, é que desses dois, eu vou pegar o maior entre 1 e 2, tá? Então, eu vou comparar o valor contábil com o maior desses dois. Se o contábil for maior do que o recuperável, eu vou reconhecer uma perda. Essa perda vai ser contabilizada como uma conta redutora separada lá no imobilizado ou no intangível, onde eu vou creditar e eu debito no resultado essa perda. Agora, se o valor contábil for menor ou igual ao valor recuperável, eu não faço nada, deixo o contábil do jeito que tá. Cuidados que a gente tem que ter. Para que serve o teste de recuperabilidade? Serve para verificar se tem perda ou não e serve também para rever as taxas, as estimativas de depreciação, amortização, exaustão, valor residual. Então, o teste de recuperabilidade não serve só para eu contabilizar a perda. Ele serve também para eu avaliar se aquelas taxas que eu venho utilizando de depreciação, amortização, exaustão, se o valor residual que eu estou considerando continua condizente com a realidade daquele bem, certo? Quando eu vou fazer teste de recuperabilidade? Eu vou fazer teste de recuperabilidade no ano que eu adquiri aquele bem, que aquele bem passou a fazer parte da minha vida, aquele bem ou direito, uma vez. Vou fazer o teste. A partir daí, eu só faço o teste de novo se houver indicadores de perda. Os indicadores de perda podem ser externos ou internos. Dá uma olhadinha no material lá que está a cópia dos indicadores internos e externos que estão no CPC, mas que são coisas que intuitivamente a gente consegue imaginar. Então, por exemplo, a minha máquina sofreu uma avaria, tem um problema com ela porque houve uma queda de energia e ela foi prejudicada. Isso é um indicador de perda? Sim, porque pode ser que ela não valha mais a mesma coisa, pode ser que ela não vai conseguir produzir tão bem como ela vinha produzindo. Então, neste caso, eu faço o teste. Fazer o teste não significa que vai dar perda, mas significa que eu tenho que repensar. Então, vou fazer o teste de recuperabilidade de novo, se houver indicadores internos ou externos de perda, certo? Exceção a isso, e prestem atenção porque isso é pegadinha na prova. Quando é que eu tenho que fazer teste de recuperabilidade todo ano, independentemente de indicadores? Quando eu estiver falando de um intangível sem vida útil definida. Ora, faz todo sentido. Se eu não consigo definir uma estimativa de vida útil de um bem, eu não consigo saber até quando ele vai valer alguma coisa. Se eu não consigo saber isso, todo ano eu tenho que ver se ele continua valendo ou não. Então, se eu estiver falando de um intangível com vida útil indefinida, ele não está sendo amortizado e, como consequência, ele vai passar pelo teste de recuperabilidade todos os anos.
Isso vale inclusive para o ágil, aquele goodwill. O ágil também tem que ser testado todo ano, porque ele não sofre amortização, ele não tem vida útil definida. Tudo bem? A perda pode ser revertida? Pode. Depreciação a gente não reverte, mas a perda, em situações especiais em que eu de fato comprovo que aquela perda não vai se realizar, que houve algum fato, algum acontecimento que vai fazer com que aquela perda não se realize, ela pode ser revertida. E a reversão é o caminho contrário. Então, se na ida eu creditei no ativo e debitei no resultado, na volta eu debito lá na conta de perda e credito no resultado uma receita de reversão dessa perda. Pegadinha, alerta de novo. Perda em razão de ágio não pode ser revertida. As outras perdas, desde que cumpram os requisitos da norma, podem e devem ser revertidas. A perda apurada por impairment de ágio não será revertida. Beleza? Esse é um assunto com chance razoável de cair e que normalmente vem combinado com o exercício de depreciação, de imobilizado. Por quê? Porque o exercício vai te contar a historinha do bem, vai fazer você calcular a depreciação, vai fazer você chegar nesse valor contábil até um determinado momento e depois vai te dar os dados para fazer o teste de recuperabilidade. Tudo bem? O consolo é que, apesar de trabalhosos, esses exercícios costumam ser muito parecidos e você dando uma treinadinha nas atividades, nos exercícios aí, eles ficam tranquilos, tá bom? Me avisa se precisar de alguma ajuda e espero você na próxima aula.